E voltamos ao país. Na Ribeira Brava, a Câmara Municipal está nos preparativos para a realização da Feira Agrocultural, uma iniciativa para dinamizar a economia local. Esta iniciativa conta com a parceria da Delegação do Ministério da Agricultura e do Ambiente. A Câmara Municipal da Ribeira Brava está nos preparativos para mais uma edição da Feira Agrocultural, conforme avançou o Vereador da Cultura, Osvaldo Fonseca. A iniciativa da Câmara Municipal, em parceria com o Ministério da Agricultura, é uma atividade para promover não só produtos agrícolas, mas também tudo o que é cultura, o folclórico de São Nicolau, aspectos também ligados à arte, à indústria criativa, música, tudo o que é mercado profissional está bastante lá na Feira Agrocultural. Tem sido bom. Não temos semana de terreno, para sensibilizar o pessoal para participar. Não tem que sempre aquele parte de agricultores não saber que a maioria de produtos é escoado para a Ilha de Sal. Então, esse trabalho também tem sido feito no terreno, de, portanto, sensibilizar a nossa população também a participar na feira, que é uma oportunidade de negócio. Durante dois dias, sábado e domingo, na fundo de passagem. Osvaldo Fonseca realça o impacto da iniciativa para a dinamização da economia local. Ele tem um impacto grande, portanto, porque é uma oportunidade de negócio, portanto, não tem mercado profissional, está desfila praticamente na feira, juntamente com outras atividades culturais que está a decorrer durante os dois dias na feira agrocultural. O programa de atividades terá início com o desfile dos tamboreiros, avançou Osvaldo Fonseca. A feira sempre tem abrigo tamboreiros, não tem tamboreiros de tudo São Nicolau, não tem de Fragata, não tem de Vale de Ribeira Brava, para além da abertura também do mercado da feira, com produtos agrícolas, artesanato, bar-restaurante, e depois, mais para a tardinha, à noite, tem então o desfile de vozes de Ribeira Brava e o palco cultural da feira, mas também não tem atividades para crianças, por exemplo, hipismo, kids, não tem também aquela tradicional produção, demonstração de produção de farinha de pau e outras atividades recreativas. A Feira Agrocultural é uma iniciativa da Câmara Municipal da Ribeira Brava em parceria com a Delegação do Ministério da Agricultura e Ambiente.